Prefeito Tovar trouxe aí para fazer esse encerramento, abrilhantando ainda mais esse momento. Os times agora se cumprimentam, passam ali também cumprimentando as autoridades. O jogo está sendo transmitido ao vivo aí pela internet e através das TVs Cerrados. Grande Hitler, Ednei, galera que faz a TV Cerrada aí, fazendo a cobertura digital, hein? Registrando todos os lances aí através da internet. Choca, a lente nervosa do município de Uruçuí.